Ceará vem pelo lado direito. Vai fazendo o cruzamento. Gol! Nas costas do Ronald, lá vai penetrando na Tomazinho. Que defesa do goleiro Levi! Um bom momento do Apagmenos nesse instante. Clodô chutou rasteiro nas mãos do goleiro João Fernandes. Vitor, lançamento dentro da área, vai penetrando, vai fazer o segundo, pode ser agora, é gol! Gol! Eu sempre dou meu máximo, não importa o jogo que for, final, amistoso, jogo, treino, o que for, sempre vou dar meu máximo por essa camisa aqui, que essa camiseta aqui é muito grande. O trabalho que nós realizamos, a federação, no futebol de base, não só o Sub-20, mais outras competições que nós realizamos, sempre dá frutos aos nossos clubes, não só ao Ceará e Fortaleza, os dois maiores, mas todo o futebol de base. Nós temos hoje, representando o futebol cearense, 8 clubes, e muitos desses garotos vão se revelar, vão aparecer para essa condição de trazer novos frutos para o futebol cearense. Fico feliz, faço questão de sempre comparecer aos eventos de premiações, por conta de que a gente acompanha todo o desenrolar do campeonato e vê no sorriso de cada atleta, na felicidade dos seus dirigentes e na família que sempre renuncia em prol de ser um jogador de futebol, seu filho. E é importante para a gente, por conta de que o futebol cearense está crescendo, por conta disso, do trabalho que nós estamos realizando dentro da Federação Cearense de Futebol. O troféu aí, ó, subindo aí, o brilho, Ceará é campeão!